faraó se aproxima. E o povo de Israel, diante do mar, começou a se lamentar. Se aproxima o inimigo, nós estamos sem perigo, vamos perecer. Clame ao seu Deus, Moisés, peça a ele agora pra me nos socorrer. Moisés então clamou e o milagre se realizou. As águas se abriram. Israel!